E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Super Mario RPG, a lenda das sete estrelas. É, galera, isso aí. No vídeo passado nós chegamos aqui em Seaside, pegamos a estrela com o Johnny, Jonathan Jones, mas os cogumelos aqui, os todos, roubaram de nós o Yaridovish. Então vamos atrás dele, né? Ele correu pra cá. Esse Yaridovish. Vish. Então vamos. Ah, tá aí, né, vagabundo? Aquela lâmina está atrasada de novo. Temos que sair daqui logo. Maravilha. Mario nos achou aqui. Só existe uma saída agora. Senhores, temos que nadar com essa estrela nas mãos. Oh, só que não, filho. Não tão rápido. Mario ganhou a estrela de mim. Numa briga. Não é como você, que não tem honra. Vamos acabar com ele já. Johnny. Acho que Mario vai querer ter o prazer de matar esse pobre infeliz. Não, pode ficar tranquilo aí, mata pra mim aí. Droga. Não me provoquem. Se querem morrer, eu mato vocês. Transformar! Skip. Low. E aí vem o Yaridovish, ele já vem na explosão de água, fé. Tem que vir muito forte aqui, galera, esse bicho apelão do cacete. Yaridovish. Isso aí, né? Vamos lá. Lermente. ...1338. Serei promovido depois. Só que não. Não haverá depois. Essa explosão de água. Ah, não. Meteoro. Boa. Bowser deve estar com proteção, né, contra ataque especial, né? Soca ele. Vai lá, martelo instável. Não, rapaz. Ah, 14. Continua nisso. Explosão de água é mais chato do que esse daí, esse meteoro. Tô dando sorte dele não dar explosão de água. 218. Ataque miragem. Ah, se dividiu em dois, né? Vai. Como assim? Tira a própria cabeça pra atacar. Vai. Já era. Acabamos com o Yaridovish. Vixi, humilhamos, vixi. Level 21 também, né? Tô muito forte. Yay! Smith quer de qualquer jeito as estrelas. Que terríveis planos terá ele reservado para Mario? Vamos ver isso aí. Olha, uma chave. Tem chave cat. Cativeiro. Para Mario. Não fiquei para lutar, pois sabia que derrotaria aquele cara. Mas, mudando de assunto, meus piratas avistaram um ser muito estranho nas redondezas. Pode ser um dos aliados do tal Smith. Bem, o dever me chama e eu terei que voltar para o fundo do mar. Caso precise de mim, passe por lá, ok? Do seu amigo, Jonathan Johnny Jones. Nossa, nome de pirata mesmo. Jonathan Johnny Jones. E a musiquinha de CSI. Vamos libertar os caras aqui. Opa. Ufa, muito obrigada.
Eu já estive em espeluncas mais velhas e sujas que essa. Ei, cara! Qual é a dos caras? Paz, irmão! Esse lugar é mesmo desagradável. Obrigada por nos salvar. Valeu! É, valeu mesmo. Estava na hora. É, estava na hora. Obrigado por tudo. Eu voltarei ao trabalho agora, lá no meu hotel. Te vejo lá. Até mais. Ah, o prefeito que foi molestado, né? Mario, obrigado por salvar nossa pequena Seaside. Precisava ver como eles me torturaram. Nunca vi tanta crueldade. Eu cheguei a ficar com um trauma desse local. Deixe-me sair. Ah, sim. Devo te entregar uma coisinha. Uma flor, sabe? Vou tirar um cogumelo daqui. Obrigado. Todos salvos. Vamos usar essa flor. Flor. 54 a gente tá, hein? Oh. Maravilha, hein? Maravilha, maravilha. Bom, agora vamos aos lugares aqui. O que o Smith tá fazendo aqui? Esse é a loja da besourada. Essa é a loja, né? Só negociamos besouros aqui. Quer uma explicação? Sim. Vou explicar o sistema. Primeiro compre o saco de besouros, que irá lhe custar 50 moedas. Vá até a montanha Booster, que está cheia de besouros. Então basta trazer o saco cheio de besouros, que nós trocamos eles por moedas. Olhe esse informativo na parede. Besouros, preço estimado. Macho, 50 moedas. Fêmea, 1 moeda. Besouros dourados, moeda sapo. Se é a sua primeira vez aqui, precisa pagar a taxa. Uma taxa de 100 moedas e pagará mais 50 por um saco de besouros. Isso dá 150. Vai querer? Sai fora, mané. Volte sempre. Não, por enquanto eu não quero nada disso. Shop arma e armadura. Essa é a loja de armas. Olha só, casco tropa, beleza. Guarda-chuva, luva do poder a gente já tem, soco duplo do Geno, bastão coacha, maravilha. Vamos equipar. Casco tropa. É, não diminui nada ali do martelão, vou colocar porque o martelão é muito estável. Soco duplo para meu querido Geninho. Cadê? Guarda-chuva, menina Peach. Bastão coacha para Mallow. Tá bom, né? Vamos vender agora. Vender as armas que já tá aqui. Tiro de dedo, prato. Isso aqui não vou vender porque são armas que foram achadas e feitas, né? Super martelo, montralhador, luva pesada, tapeador, camisa feliz, calça feliz, capa feliz, farda. Os anéis não. Thank you. Bom, que bom que apareceu. Essa é a loja de armaduras. Você tem armaduras aí, mano. Já peguei, já tenho, né? Capa do mar, essas coisas. Já. Nada me interessa. Vamos ver. Vamos pra gente vir aqui. Valeu, prefeito. Lanchonete, que bom. Quê? É isso mesmo? Lanchonete, que bom. Oi, Mario. Temos comida. Revitalizadoras aqui. Nessa loja. Não quer encher a pança? Você tem de bom, hein? Ressuscitador.
Tá bom, só. Thank you. O garoto cogumelo. Ah, paz, irmão. Epa, epa, epa! Sou o garoto cogumelo. Você sabia que por esse mundo existem diversas espécies de cogumelos? Legal, não é? Não. Eu troco itens por cogumelos, de espécies bem raras. Bom, como eu reconheço? Pelo sabor de cada um deles. É só eu dar uma mordida. Procuro por um cogumelo especial. Traga pra cá, mesmo se não forem raros, está certo? Tem cogumelos pra mim? Não. Nos vemos depois. Volto sempre, tá? Essas coisas aí não é tão necessária. Oi, como vai? Foi muito heróico ter salvo a todos. Te agradeço. Mas escute, será que não tem nada por aqui que você queira, digamos, usar? Vender acessórios rende dinheiro. O que posso fazer por você? Os acessórios aí são maravilhosos, né? Antimedo. Previne ataques de medo. Vou comprar um desse. Vamos equipar. Antimedo. Caiu. Tá pra você. Tá, antídoto. Thank you. Vamos ver aqui. Ah, o hotel, né? Mario, é bom ter parado aqui. Está rodando pelo mundo, não é? Isso? Isso é bom, pois existem tanta gente solitária. Eles adorarão a sua companhia. Por favor, durma aqui. Custará apenas 15 moedas. Jamais. Então apareça outro dia, até outro dia. Você acha que eu vou parar? Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Antes de prosseguir a nossa viagem. Um easter egg muito louco. Acabei de lembrar. Vamos ver se acontece esse easter egg, né? Vamos só dormir aqui. Vou. Yeah. Vamos ver. Ah lá. Quem tá dormindo na outra cama? Vocês reconhecem? Esse barulhinho? Sim, galera, o Link. O Link passou aqui na cidade rosa pra dormir. Meu querido Link. Acorda aí, jovem. Easter egg muito legal aí. Homenagem à franquia Zelda. É só isso. Agora vamos voltar para lá para prosseguir nossa jornada. Vamos falar com o prefeito da cidade, Searle. Prefeito, meu Doom. Eu acho que tem uma pista de onde há outra estrela. Perto da Terra Sem Fim, há uma área de refúgio para os monstros. Um rato monstro estava outro dia aqui na cidade falando sobre a estrela gigante. Não sei exatamente onde fica a cidade monstruosa, mas seguindo a estrada, você encontra. Cidade monstruosa. Ah, o rapaz aí, não quero. Então vamos. Acho que já abriu no mapa. Yes. Terra sem fim. Yes. Vamos que vamos, salvar aqui. Vamos usar aqui os negócios. Vai. Inimigos novos. Nossa, três. Opa. Show. Paul Vader e o Shogun.
Show! Vamos ver primeiro, antes que o Bowser mate todo mundo, vamos ver a mente do Show. Ei, eu já nos vimos antes? Eu já nos vimos antes é difícil, né? Aí o ataque novo do Mario. Um casco vermelho. Opa. Defender, Javão. Ler a mente do Shogun. Gostou disso? Não. Esse Shogun é uma formiga, cara. Toda equipada. E aí, rapaz? Vê sua mente. Ah, não consegui. De novo. De novo, de novo. Vai lá, menino. Malu. É hora da festa, galera. É isso aí, galera. Hora da festa. Nossa, é forte essa porra. Mostra pra ele. Yeah. Bom, acho que não vai aparecer mais nenhum inimigo diferente aqui nesses dois shows. Então vamos colocar o Geno. Essa é a melhor equipe ever. A equipe que eu uso mesmo é essa aqui, ó. Vamos ver o ataque dele. Nossa, foda, velho. Geno fodão. Dormir. Pode fazer dormir, filho. Tem os outros aqui. Yeah! Bom, aproveitando que eu estou em momento de luta, vamos mostrar os ataques especiais. Kamehameha, Kaioken. Aqui parou com a zoeira, né? Corte Geno, Rajada Geno, Luz Mortal. Vamos ver corte Geno. Esse corte Geno, deixa eu fazer, vamos ver se consigo. Isso mesmo, consegui de primeira. Vocês viram que tirou 9.999 de dano. Sim, você pode matar um boss com esse corte Geno. Eu fui uma cagada ali e consegui. Nunca mais, eu acho. E vamos ao Mario. Mario Ultra Pulo, já vimos. Falta você, meu querido Bowser. E os outros poderes do Geno também, né? Vamos ver a rajada Geno. Use o Y para carregar. Vai, menino! Yeah! É fraquinho, né? Então se você conseguir acertar o momento certo, pô. A rajada Geno ali, o corte Geno, né? Você faz um dano de 9.999. Você mata bosses. Você mata bosses assim. Yeah! Bom, vamos lá. Nossa. Bom, aqui tem inimigos novos, vamos chamar o Mallow. Depois a gente continua a demonstrar os próximos poderes. Vem aqui, rapaz. Oh! Oh! Matar um. Nem vi o nome. Morreu. E morreu. Quem ser? Quem ser? Jaquit. E o Spintra. Spintra e o Jaquit. Esses nomes não. Jack. Gok. Ah, fica na sua, vai, rapaz. Fica na sua. Once again. Não, Mario. Não, Bowser. Ai. Vai lá, Spintra. Diga-nos. Eu solto veneno. Cuidado.
Avar, que você solta veneno. Então some daqui. Beleza. Vamos matar todos esses Jakitics aqui. Atenção, monstros burros. Ué? What? É, não vai vir mais nenhum monstro diferente. Vamos ver se você tem um ataque aí diferenciado. O Totrovão a gente já viu. Avalanche a gente já viu também. Estrelona. Acho que a gente já viu também, né? Já. Já vimos todos os ataques do... do querido Malo. Almar quando tá com status negativo, o Bowser joga ele pequenininho. Beleza, vamos chamar o querido Genovski. Pega eles, vamos ver. Lá, Geno. Geno despida todo mundo, né? Rajada Geno. Já foi, né? Luz mortal. Y. E vai! Você vira um canhão. E taca o sol. Vamos assustar. Fala, Bowser. Assustar. Giro direcional. Isso não dá, velho. Isso teria que fazer o inimigo fugir, acredito eu. Esse ataque ficou meio tosco, né? Giro direcional, velho. Acho que vai acabar meus pontos de flor. É, já acabou. Usa aí, já. Usa um xarope de mel aí pra você mesmo. Estamos mostrando as coisas. Atenção, monstros burros. Monstros burros. Gás venenoso. Eu não sei se eu já mostrei isso aqui. 10, velho. 10! Eu acho que eu já mostrei a nuvinha lá. Já mostrei. Vamos ver a grande pedra. Grande pedra. Giro direcional também? Rapaz, eu nem vi de onde veio. Bowser, usuário de Dotun. Entendedores de Naruto entenderão. Vamos. Bom, falta só mais um. Outro, usa outro xarope de miela. Esses montes são burros. Arrasador. Falta mais um xaropito de mel. Mais um. Aí, Bowser. Arrasador. Oh my god. Y rapidamente. Oi, maravilha. Ele jogou aquele... aqueles bonequinhos que ele joga no Mario, no Super Mario World, né? Quando a gente enfrenta ele lá, ele joga esses bonequinhos no Mario. Então é a hora de quem? Hora de quem? Hora de quem? Hora da Peach. Da Peach. Venha, Peach. Venha mostrar os seus dotes femininos. Para nozes. Vamos ver o ataque da Peach. É forte, velho! Mexe com a garota. Terapia. Pra curar, né? Cura o Bowser, né? Seu amor verdadeiro. Thank you. Isso é maravilhoso, cara. Peach é mago branco, né? White Magic. Ah. Aí, Peach. Ah, tudo pouco os negócios dela. Curar grupo. Olha que maravilha. Lutas longas e difíceis, Peach no grupo. Para curar. Monstros burros! Idiotas! Olha aqui, mano. É, acabou, né? Acabou, né, jovem? Mas tem um xaropito de mel aqui ainda. Use-le. Use-le. Enquanto isso... porradeira em todos. Ah, não.
Até agora só cura, né? Durma bem. Vamos ver. Giro direcional, isso não existe. Ah, jogou um carneirinho, fez dormir. Ai, que belezinha, que meio. Que meio. Ataque inútil. Vamos ver. Mas. Reviver, lógico, alguém tem que morrer pra ela reviver. Mudo. Giro direcional, maravilha. É. Transforma o oponente em mudo, ele não poderá usar ataques especiais. Tá dormindo ainda, continua. Psy Bomba. Essa é o ataque físico especial, mas ofensivo da Peach. Que é muito bom, por sinal. Foda, velho. Foda. A Peach é um bom personagem, sim, pra ser usado aqui. Tanto que eu sempre matei o Smith com a Peach. Mas isso... deixa para o próximo... capítulo. Venha, Geno. Vamos destruir esses bichos aqui e sair daqui. Já vimos todos os ataques de vocês. Vamos ser Geno. Vamos lá. Só você detona. Mais um você ganha, vem. Best equipe. Yeah. Tem mais, tem mais. Acabou a safadagem. Opa. Pera aí. Inimigos novos, maluco. Vira fungo. Não. Ah, ainda bem. Ah, você vai virar. Ah, sabia. Mata um desses bichos, vai. Stinger. Como assim, velho? Ler mente tá custando um agora? Custava nada. Roubalheira aí. Não custava nada porque não tinha nada. O jogo vai dificultando o negócio. Ou de trás. Nós já vimos você. Suma. Ler a mente da Stinger. Olha a minha pose. Ridículo. What? Foge mesmo. Você? Sai daqui. Interessante. Vem aqui. Torment. Ah. Agora vou matar todos. Ah. Tá tirando, hein? A defesa especial do Malo é muito alta. Beleza, aí, ó. Mais uma aqui, ó. Mais uma safada aqui. Uou, várias safadas. Miss. Nossa, esses bichos despida todo mundo, cara. Ah, cê é louco. Eles são muito rápidos. Aê, agora começou, hein. Massacre do Bowser. Ah, massacre, fi. Ah, deu um miss. Não,
Beleza. Ó, once again pra você. Difícil ver isso, hein? Difícil ver. Once again para o queridão ali. Bom, temos dois caminhos. Esse daqui, que eu acho que não leva a lugar nenhum. É, não leva pra lugar nenhum. Não leva, não. Tá. Vamos por cima. Vamos ver se consigo fugir dessa abelha. Já chega, né? É, não deu. Já tava indo lá. Oh, temos uma amiguinha ali. Some daqui, idiota. Idiota. E aí, Flo? Pode vir com tudo. Ui. Pode ir com tudo mesmo? Você não aguenta, fia. Ah, isso que eu fiz. Vamos, vamos, vamos. Vai, vai, vai. Vai. Boa. Bem-vindo à Ponte do Céu, a maior atração turística do reino. Uhul! Vai tentar cruzar? Lógico, rapaz. Agora me passe 5 moedas suas. Quer uma explicação? Quero. Por que você pediu 5 moedas e catou já sem eu falar que sim? Você pode cruzar a ponte de 3 maneiras. No entanto, se você cair, irá perder mesmo. No modo normal, basta cruzá-la, pulando até chegar ao fim. Você ganha 5 moedas por isso. No modo especial, os blocos irão despencar se você não correr. Essa vale 8 moedas. No modo Expert, os blocos vão cair e será mais difícil de pular. Ganha 1 moeda sapo. Em todos os modos, você poderá pular em cima das balas. Decida o seu modo. Aqui é Expert, meu jovem. Uhul! Boa sorte! Então vamos lá, não pode cair, galera. Tentar não cair. Não ficar muito em cima desse negócio. Vai, vai, garoto. Vai, menino. Tá sensacional. Tá bonito. Passei. Uhul! Queres dobrar sua vitória? Dobraremos sua moeda se passar mais uma vez pela ponte sem cair. Devo avisar que está ainda bem mais difícil e você não leva nada se cair. Vai? Vou. Simbora. Uou! Uou! Caí. Subir, te dou uma carona. Suba em mim, meu chapa. Droga. Vai tentar cruzar? Vamos. Nossa, 5 metros. Expert, eu caí, mano. Que bosta, né? Vai, garoto, vai, menino. Ó, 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 ó. Vou tentar dobrar. Vai, garoto, vamos lá. Pode ir, pode ir. E lá vai, menino. Ele é o garoto que pula as balas, as bullets, que não são bullets bill, sei lá que são essas porra aí. Ah, não acredito. Que é isso? What? Oh my god. Não era pra ter entrado aqui. Aí numa realidade paralela. Temos um inimigo novo ali, uma banana dourada. Griffith! Griffith! Sei de nada. Fala nada, só observa. Opa! Ah.
Nossa, mano, sai daqui, mano. E aí, saí de nada, vamos lá? Isso é muito escroto, velho, esse peixe. Dentro dessa bananeira. Essa planta aí. Vai, ó, saí de nada. Uma moeda sapo. É. O que temos ali? Você tá muito esquisito aí no cantinho, velho. Tá escondendo alguma coisa. Ah, um segundo, mano. Sai daqui, mano. Formiga lutadora, mano. Once again, pô. Safada. Tava escondendo uma moeda sapo ali, né? Como era esse, cara? Uma fada? O que você vai fazer? Vai fazer eu virar o quê? Ah. Sai, fadinha. Look. Essas fadas costumam vazar. La deda. Haha. Bosta. Dormir. Qual que é o nome dessa fadinha? Shy away! Ah, sai daqui. Look. Ah, eu não vi você! Morre não! Morreu. Não. Oh, meu querido. Estão fortes, hein? Ah, não! Olha lá, o cara tá lá de novo. Ribite. Vamos lá, Ribite. Meu pai disse olá. Essa é mais sem noção que eu já ouvi. Atenção, monstros burros. Calma aí, você. Nossa. O Tuque tá muito forte, é o cara ali que tem defesa muito fraca, né? Vamos ver. Tirou 60 e pouco. É, defesa fraca. Pede pro seu pai ensinar você melhor. Não era esse, cara. Ah! Ah, burro! É pra pegar lá o bagulho. Vou pegar o bagulho ali, velho. Nossa, onde a gente saiu, cara? What? Vocês lembram desse lugar, né? Onde a gente enfrentou o Bellomi. Que merda. Nossa, vocês estão tão lixo, ó. Mas assim, você já detona.
Tem uma ligação, então, lá da Terra Sem Fim com essa parte aqui do rio, né? Só quero ir embora. Só me deixa ir embora. Só me deixa ir embora. Malditos. Malditos. Sinceramente, eu não sei como sair daqui. Eu esqueci. Que bosta. Mas que merda. Sai, Bo, sai. Buzinho, acho que eu não vi você aí já. Sai daqui! Nossa, dá até nojo de fugir de um negócio desse, né? Sumo daqui, idiotas. Achar o lugar de saída disso aqui, cara. Ah, galera, já volto com vocês lá fora, porque eu não tô achando lugar pra sair dessa. Sabuçanga aqui, meu. Ah, achei! Ah, não precisa. Não precisa não. Ah! Nossa, eu tenho que passar tudo de novo. Ah, agora eu quero aquele item, cara. Turu, turu. Vamos lá, Mario, vamos. Corre. Não, não. Ah, rapaz, me deixa em paz. Acaba com eles, malu. Vamos lá. Vai. Ah, vamos lá com o nosso chapa lá. Acho que o cara tá aqui ou não. Não, bosta. Mas espero que tenha saído fumacinha lá quando a gente entra. Yes. Vamos. Passou lindamente. Ele é o menino passador. Geleia de grilo. Geleia de grilo. Grande bosta. Peraí, geleia de grilo. Vamos entregar essa geleia de grilo lá pro Sr. Frogfussis. Fazer essa gentileza pra ele, já que ninguém vai usar isso aqui. A gente volta na Terra Sem Fim. Uou, que bosta.
bicho tendo todo o trabalho pra fazer eu dormir, o outro vai lá e me acorda. Realmente, monstros burros. Vamos lá. Frankfusses. Tem bo... Ah, o que eu tô fazendo aqui? É, rapaz. Hã? Que cheirinho bom, hein? Tem muita geleia de grilo? Não? Me dê sim, claro. É gostoso mesmo. Obrigado. Trouxeste felicidade a um velho. E irei te retribuir a generosidade. Que bom. Meu sonho é realidade. Eu não acredito, ele me deu 10 moedas sapo. Tem 28 moedas sapo agora, rapaz. Bom, galera, é isso aí, então. No próximo vídeo a gente continua lá na Terra Sem Fim, beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí, deixa seu like, o seu gostei, clicando no joinha aí embaixo do vídeo pra ajudar na divulgação. E se você quiser ajudar mais a divulgar, favorito o vídeo e divulgar um amigo seu aí, beleza? Então é isso, aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau. É, vamos ficar em cima da mesa do cara aqui. Isso aí, Mario, é nóis. Tchau.